Mano, tens que. First Blood. Double kill. Mano, que nojento, não sai, mano. Que raiva. Primeiro. Ai, mano, não sei o que que derramaram aqui na minha vida. Mano. É que eu me perdi nos botão. E aí, quanto tempo? E aí, Murilo? Mano, quanto tempo? Nem X1 tem mais. Faz tempo mesmo. Let's warm up. PC tá ruim com essa miséria. Tá travando muito. First Blood. Vou ficar sem kill.
Ó o bugadão de rei. First blood. Double kill. Double kill. Caralho, não tô fazendo nada. Depois bora jogar? Bora. Vamos ter de bocão. Mas é insano. Chuva de capa. E cadê a sala, mano? Dei pouco dano, praticamente. Tá querendo naipe, menino. First.
Ah, mano, só um, cara. Aê, mano, é isso mesmo. First blood. Mentira, mano. Caralho, mano. Eu não vi o cara vindo, mano. Double kill. Triple kill. Essa arma é um desgrama. O cara agarrou na janela. O cara é doido. Mano, não acredito que eu morri pra aquele carinha lá. Ruim, mano. Mas eu que tô bonzinho de deserto. Na cara aí. First blood. Já era. Apo.
First Blood. Ihu! Salve, mini! Calma aí, mano. Calma aí. Salve, mini cacatua. Cacatau. Salve, meu. Aí, mano, na moral mesmo. Mano, ele não pode perder isso aqui, ó. Ó. YouTube não, mano. Os caras ganhar, os caras vêm farrapar, mano. Mentira, mano. Ué, que merda, mano. Nunca treine o gelo. Acho que não tem ninguém. Eu não vi, mano, essa mulher. Nossa, merdinha ruim. First blood. Double kill. Se eu tivesse visto a mulherzinha, ela ia tomar. Meu Deus, o mobile tá correndo, a trocação. O outro dando soco no ar. Oxi, de onde veio essa miséria? Mano, toda hora eu morro com essa mulher. Mano, ela vai ganhar ainda. Mentira, se ela ganhar. Ela vai ganhar. Como é que ela ganha? Aê, mano, é pra ganhar mesmo.
Só perdemos porque eu vacilei ali. Perdi. First blood. Ah, mano, a mulher não bota a cara, velho. Puta que pariu. Eu não sei jogar assim, mano. É porque travou essa merda. Isso que dá zoar muito o bagulho.